Olá! Neste filme vamos falar de três dos nossos compromissos de dimensão a minha casa, da de declaração de compromissos com o futuro que fizemos para o projeto Twist. Mas chega de conversa fiada! O que podemos nós fazer? É fácil, Eusébio. Em primeiro lugar, a equipa Plugout já fez uma lista com melhorias que podemos aplicar nas nossas casas. A sério? Olha que ficha! Mas essa lista. Como posso obtê-la? Basta ir ao CRE. Procurar um dos membros do projeto Twist. indicar lhe a tua turma e número e ele dá-te essa lista. Como é que eles sabem se eu estou a cumprir os itens da lista? Eles prepararam um inquérito online para poderes comparar as tuas ações. Mas, não sabem se tu estás a enganar. Assim, tens liberdade para aceitar ou não as suas sugestões. Oh, ok. Mas, de qualquer modo, eu tenho a certeza que vais cumprir todos os itens da lista. Pois vou. É um pequeno esforço que posso fazer pelo nosso planeta. Já agora, como posso saber mais sobre poupar o ambiente? Esse é o segundo compromisso. A equipa Plugout vai realizar uma apresentação sobre a importância dos itens listados tanto no dia a dia como no futuro. Então, quando vai ser essa apresentação? Provavelmente perto do carnaval, mas não posso precisar. Tudo bem. Há mais alguma coisa que possa fazer? Por acaso, até a. O terceiro compromisso era criar o Habitat a zero. Mas o que raio é isso? Nada de mais, é um desafio. A equipa Plugal desafia todos os alunos e até mesmo os professores e funcionários a, durante uma hora, desligarem todos os equipamentos elétricos. Então, e a comida que tenho no frigorífico? O que tem? É suposto deixá-la estragar-se? Não sejas parvo. É óbvio que não. Mas tu disseste todos os equipamentos elétricos? Ai, disse. Desculpa. Enganei-me. Não faz mal. Bom. Agora que já sei o que fazer vou contar a todos os meus amigos. Pode ser que eles façam mesmo. Adeus, Eusébio. Até para a próxima. Eu também vou contar às minhas amigas. Por favor, se ainda não o fizeram, subscrevam digitalmente a declaração, ponham um like no vídeo e partilhem-no por todos os vossos amigos. A equipa Plug Alto agradece a tua colaboração nas atividades propostas. Em seu nome, muito obrigado.